Perda de consciência e síncope, está se referindo à mesma coisa, os dois são sinônimos. E muita gente disse que sim, outros disseram que não, mas eu quero deixar claro para você aqui que a resposta é não. Perda de consciência e síncope não é a mesma coisa, pelo amor de Deus. Ah, na verdade, perda de consciência é um grupo maior que dentro dele existe a síncope. Então, paciente que tem perda de consciência, toda perda de consciência é uma síncope? Não. O paciente que tem síncope, ele tem uma perda de consciência. Mas nem todo paciente que perde consciência tem síncope. Por exemplo, o paciente que fez hipoglicemia, ele não teve síncope. A gente entendeu por quê? O paciente teve hipoglicemia, ele teve uma perda de consciência, mas aquilo não é uma síncope. O paciente que convulsionou, ele perdeu consciência, mas aquilo não é uma síncope. Porque, e aí o grande lance é você entender o conceito de síncope. E cara, preste atenção nisso. Qual o conceito de síncope, Diego? E aí a Sociedade Brasileira de Cardiologia, a Sociedade Europeia de Cardiologia, ele define basicamente do mesmo jeito síncope. Olha o conceito de síncope. Síncope é uma perda temporária de consciência devido a uma hipoperfusão cerebral. Síncope é uma perda temporária de consciência devido a uma hipoperfusão cerebral de início rápido, de curta duração e de retorno espontâneo. Então, síncope, consegue síncope. Diego, claro, top. E agora você já sabe. Síncope é o quê? Uma perda temporária de consciência devido a hipoperfusão cerebral de início rápido, de retorno espontâneo e de curta duração. E aí o cara que tem síncope, ele perde consciência, mas nem todo mundo que perde consciência ele tem síncope. Inclusive, dentro de perda de consciência, eu tenho as perdas traumáticas, as perdas não traumáticas e suas respectivas subdivisões. Como dentro da síncope existem causas também. Tem a síncope reflexiva, tem a síncope da hipotensão ortostática, tem a síncope cardíaca e também suas divisões. Eu quero nesse vídeo só que fique claro para você que os dois não se referem à mesma coisa. Na verdade, é como se fosse um subtópico do outro, né? Perda de consciência, existe vários tipos ali, inclusive de curta duração e de duração mais prolongada, né? E dentro dessa perda de consciência, eu tenho um tipo que é a síncope. Ou seja, o paciente tem síncope, ele tem perda de consciência, mas nem toda perda de consciência gera uma síncope. Sacou isso aí? E aí, cara, fica com o conceito. Top de verdade, sucesso total. Valeu.